E aí, meus queridos e minhas queridas, tudo bem com vocês? Eu tô muito bem. Não teve vídeo no sábado, porque tivemos alguns problemas. Então, hoje um vídeo no domingo, cozinha e entretenimento. Tá curioso. Então deixa o play rolar e vem comigo. Esse vídeo é só contando piadas ruins. Então, a primeira, lá vai. Quem que é o rei dos queijos? O rei queijão. O que que o ketchup disse para a mostarda? É nós na fritas, meu parça. Qual que é o alimento mais beijoqueiro? É o pão de beijo. Tinha um rapaz que ia lá e vendia muito açúcar. Só que ele vendia açúcar caro. O que que é esse rapaz? Um açucareiro. Nossa, essa é muito ruim. É, ué. Qual que é o país que mais produz vinho? O Vaticano. Véi, que viagem é essa, véi? Tinha duas abelhinhas brigando. Aí, uma falou assim, ah, isso aqui não é seu. Ela falou, claro que é mel. Fala, não me diga! Por que que um grupo de milhos não foi contratado pela seleção brasileira para jogar futebol? Porque eles pipocam. Fã, sério? Ih, rapaz. Putz, cara. Oh, God. E se você ficou até aqui, uma pena, porque esse vídeo ficou muito ruim. É, realmente. E fora isso, vem comigo. Gravei sozinho, cara. Tá duro hoje. Tchau.